Hola, meus amigos brasileiros. Meu nome é Antonio Slash Pitonia. Aqui. E estou aqui em Brasil para fazer uma homenagem ao meu amigo Mosquito. M. de Mosquito. Aqui está minha coleção de guitarras. Meu amigo Mosquito já está aqui em minha casa em Brasil para ser recebido por mim. Mosquito! Meu amigo Mosquito, please, welcome to my home, Mosquito. Mosquito, please, meu amigo, enter my. Fazer uma homenagem para você, meu amigo Mosquito. Enquanto o cara não tem o que fazer, foda, né? Vender Mosquito para você, meu amigo. Isso, cara, tem muita falta do que fazer, né? Meu amigo Mosquito, vem aqui em minha casa fantasiado de não sei o quê. O Slash, ele fala espanhol. Eu estou aprendendo português aqui em minha casa, por favor. Me convidados, por favor, entre em minha casa. Ainda te presta a filmar isso. O que você faz na filmar isso? Me chapelões, cair. Me chapelões. Isso você não está usando droga. Foi homenagem a ti que a gente fez isso, velho. Diminutivo de peros carentes, peritos. Deixa eu tirar uma foto que tu aqui. Não tá, não. Você gostar de surpresa dessa? Eu passei o dia. Nossa, tô maravilhoso. Vai, faz alguma coisa, pô. Este vídeo vai para o YouTube International Entertainment Corporations. Isso é muita foto do que fazer, né? Bota, mano. Mas vai só que o Slash tomou um catolé, foi? Pega esse Slash. Slash agora tá mais esquisito, velho. Minha Icagine em Manaus. Olha só que isso, já tá um vocês gostaram de me piercing? Aqui, de vez em quando eu pilotar carros também. Aqui, alguns troféus e carros. Vamos cortar a filmagem e retornamos em breve. Muito obrigado, Brasil.